pessoal, tudo bem? Sou precisando do vídeo de hoje. Estou aqui então mais um vídeo de volta no GTA V de PC pra gente dar uma olhada em mais uma missão aqui pro jogo. A missão de hoje que a gente vai dar uma olhada nesse modo que eu tô trazendo pra vocês aí alguns vídeos já, né, de invasões e tal, missões aqui com o governo. Vai estar aí na descrição os vídeos anteriores pra quem não viu, confere, tem bastante missão legal nesse pacote de missões, né, que são 6 missões, e o link do mod, como sempre, tá aí na descrição. Hoje a gente vai invadir aquele, como é que chama, navio de carga, navio cargueiro, nunca saberemos. Vamos lá, cara, vamos iniciar aqui a missão. A do Pier já tem no canal, confiram aí, tá na descrição, tá na tela aí também. É a próxima aqui, é do iate, a gente já fez também. No porta-aviões também a gente já fez, aqui a gente não fez ainda. Vamos fazer então aqui o do navio de cargas, né? Navio cargueiro. Acho que é assim que fala, né? Eu acho. Priscila tem problemas, cara. A gente pode chegar pela água, né? Com barco ou helicóptero. Vamos chegar com helicóptero, cara. Em grande estilo. Vamos selecionar aqui então a arma primária. Eu vou de shotgun, porque eu acho que aqui é melhor, né? Não vai ter tiros assim a longa distância, eu acho. Provavelmente não. Porque, tipo, os corredorzinho, eu vou sair nesse corredorzinho, acho que shotgun é melhor. Deixa eu ver aqui, secundária, vamos usar, essa aqui, uma shot, não, cara, essa aqui tá bom. Vamos ver aqui, granada, molotov, vamos deixar gás, porque granada aqui vai dar cagada. E vamos embora, né? Sem muita coisa, cara, vamos iniciar o assalto. Ó, a gente vai sair daqui, elegante, cara. Elegante, lá vão os policiais então invadir lá, que deselegante, né? Vão roubar o navio, cara. Não, roubar não, né? No caso aí seria o quê? Eliminar ladrões, eliminar uma gangue. Uma operação específica, né? E bem silenciosa, digamos assim. Passando aí pela Globo, porque vai 3 carinhas, né? Se fosse um negócio muito tchan, ia um mói de policial, cara. Vamos lá então. Essas missões de invasões são todas assim, né? É a gente, mas 2 carinhas ajudando, às vezes atrapalhando, e a gente vai fazendo. Chegamos aqui então no porto. Não sou eu que tô pilotando, tá? É um carinha que tá pilotando aí pra gente, ó. Vamos ver aqui, visão primeira pessoa. Ele aí, ó. Ai, já vai descer, cara. Muda a visão. Mudou. Joia. A gente já tá descendo. Beleza. Vamos pegar a arma aqui que a gente escolheu e vamos embora, né? Cadê a Zanta? O outro vai pular errado, quer ver? Vamos ver se ele vai pular certo. Vamos ver. Tô ouvindo certo, né? Então, beleza. São mais 3. Ah, tá. Então, sei lá. Vamos indo, mano. Vamos indo, sua Zanta. Vamos ver onde tem cara aqui. Vamos descer. Ah, eu já tô ouvindo carinha aqui. Deixa eu fechar esse M aqui. Espero que essa Zanta... Eu tô ouvindo o cara gritando aqui já. Esse navio até que grande, né? Então vamos ficar ligado que eu não sei onde tem carinha. Eu não joguei esse aqui ainda. Primeira pessoa, cara. Eu já ia esquecendo. É mais fácil. Beleza. Os caras tá lá porque... Ai, meu Deus do céu. Ô, mano. Bora, sua Zanta. Bora. Vamos lá. Deixa eles lá, cara. Isso atrapalha mesmo. Eles não fazem vários nados. Vamos ver, vamos ver. Aqui não tem ninguém. A gente tem que eliminar todo mundo aqui, né? Então vamos procurar a galera, cara. Mas, meu Deus, eles não estão sabendo descer aqui, não acredito. Quer ver? Ô, mano. Eu acho que estão bugados. Ah, mano, não acredito que eu buguei o mod, não. Ah, não, tá não. Tá um caramba. Estão atirando, sim. Estão bugados do caramba. Eu acho que eu desativei invencibilidade, cara, dessa galera. Deixa eu ver aqui direitinho, né? Aqui tá desabilitado. Deixa eu ver o outro mod aqui que eu uso, porque senão é sacanagem, né? Deixa eu ver, tá desabilitado, tá tudo desabilitado. Vamos indo aqui, pelo que eu tô vendo eles estão nesses bequinhos, né? Eu não tô ouvindo ninguém aqui não. Vamos indo. Cadê? Não tô ouvindo ninguém aqui. Acho que eles estão lá atrás, eu tô ouvindo eles lá atrás gritando. Me xingando, na verdade. Ai! Olha isso! Olha isso! Ai! Que medo, mano! Tá vendo? Falando pra vocês, cara. Que deselegante! Nossa, quase que acertei a cabeça dele.
Ah, mano, por que trocou de skin de novo? Ah, velho, tá de sacanagem com a minha cara. Vamos lá, cara, reiniciar a missão aqui, mano, pra ver o que tá acontecendo, pra ver se essa Zanta faz alguma coisa agora. Cadê o outro? Tá vindo de novo. Cadê eles? Vamos esperar eles descer. Não dá pra subir mais, não. Aqui dá. Lá vem eles, cara. Teve um vídeo que eles caíram assim, tipo, morreram. Vamos indo aqui então. Vamos descer aqui. Eu espero que eles me sigam. Se não seguir também, ninguém liga, porque eles são muito ruins, não serve pra nada mesmo. Vamos indo, galera, de novo aqui, vai. Vamos chegando aqui. Deixa eu prestar atenção onde tem carinha falando. Acho que é que tem. Eu não lembro. Opa, tem! Ai! Eu vi cara atirando daqui, não foi? Ou tem lá em cima, eu não tô nem prestando atenção. Beleza, vamos. Bem, eu tô com munição, não? Tô sim. É, vamos lá. Vamos seguir aqui. Ai, olha os caras deselegante, tirou minha vida toda esse. Ah, mano, me ajuda. Ah, cara. Tirou minha vida inteira. Ai. Tem ninguém aqui, não. Eu estou em locais diferentes agora, porque eu lembro que esse cara não tava indo, foi? Estou em locais diferentes agora, gente. Que ousadia. Vamos ficar esperto aqui, hein? Eu tirei minha vida aí. Tem cara ali? Tem não. Já foi. Já foi. Vamos ver outra aqui. Se tem aqui em cima. Vamos sair assim, cara. Opa. Tem ninguém aqui não. Tem ninguém aqui não. Deixa eu ver onde tem, né? Eles estão de pistolinha, ainda bem. Ainda bem. Beleza, deixa eu ver onde tem mais cara. Ali, ó. Ai. Ele tá vivo ainda. Ó, mano, todo morre não. Levou três tiros de shot e não tacar a molesta. Gente. Ó, mano, tudo morre também não, é? Ah! Tem um cara ali de shotgun! Não! E agora? Não, cara, onde é que esse cara tá? Deixa eu rodear, deixa eu rodear. Calma aí. Eu não sei onde esse cara tá, não. Vamos subir aqui. Aqui eu pego todo mundo, cara. Vamos subir. Vamos subir, vamos ver. Onde esse carinha tá? Shotgun não foi também uma boa alternativa aqui, viu? Ah, eu tô com outra arma aqui? Acho que eu peguei dos carinha, né? Ó. Eu tô levando tiro de onde, velho? Tá de zoa. Onde é que tem cara aqui em cima? Olha isso! Ah, mano, olha as miras da ragatanga, assim. Fica difícil de defender, amiga. Esse aqui vai ser difícil, hein? Vai, mano. Desce logo. Rápido, sim. Isso eu não sei, cara. Eu vou morrer, provavelmente. Ai. Olha ele aqui. Ai. Ó, troquei pro Trevor. Não me pergunte o porquê. De novo, cara. Bugou de novo, galera. Eu não sei o que tá acontecendo. Por que será que eu morri? Será? Eu não sei. Ô, mano. Tá de shotgun, né, seu miserável? Nem vi tu. Tem outra aqui. Tem aqui não. Tô lá embaixo agora. Opa! Morreu. Aqui já foi. Ah, mano, que pena, cara. Já é a segunda vez que eu tento e dá isso, galera. Eu não sei. Não entendi. Como assim? Ai! Que é isso? Eu levei tiro, nem vi! Gente! Beleza, galera. A gente veio agora aqui, ó. Por mar. Troquei pra ver se. O que que acontece? Opa! Opa! Morre aí. Vamos tentar de novo, mano. Deixa eu ver se tem cara aqui. Ah, mano. Tá aí, né, Genivaldo? Vamos lá. Esses caras aí é mesmo que nada mesmo. Então. Não tô nem ligando muito. Deve ter cara lá em cima. Acho que o chefe tá aí em cima. Não sei. Mas a gente tem que eliminar todo mundo. Então. Vamos seguindo. Essa luz tá me atrapalhando. Vamos seguindo aqui.
Aqui, deixa eu ver, não tem cara. Calma aí. Tem ninguém aqui não. Opa! Tem sim. Como assim? Não entendi. Olha o cara ali. Não é um cara ali? É não, é um bot. Eu pensei que era um cara. Vamos ver. Aqui tem ninguém não. Opa! Tá camperando, né, Genivaldo? Tô ligado, cara. Fica camperando, que deselegância. Aqui tem ninguém, um cara não. Deve ter mais algum aqui em cima. Opa! Morre, mano. Como assim, mano? Ah, cara, eu desisto. Vai bugar sempre. Ó, tu aí, mano. Vai bugar sempre, galera. Desisto. Vamos com o Trevor mesmo. Tem um cara aqui ainda. Ah, mano. Pensa que eu tô te vendo, não é? Eles têm uma mira boa, viu? Já era, mano. Só uma. Eles têm uma mira boa. Não é tão fácil, não. Pelo que eu tô pensando aqui, percebendo, o nível de dificuldade vai aumentando, tá? Eu posso estar errada, mas pelo que eu percebi aqui foi isso. O nível de dificuldade das missões, das seis, vai aumentando. Essa aqui tá mais um pouquinho difícil que as outras que a gente fez. Vamos ver de novo aqui. Eu tô ouvindo o cara gritando, feito um idiota. Tem que vir aqui com cuidado, né? Vamos passar pra cá, por aqui. Ai, eu pensei que fica fazendo zigue-zague. É, mano, zigue-zague. Eu acho que só tem cara aqui. Talvez. Opa! Olha isso, ele quase me matou, esse filho da mãe. Nossa, cara, quase me mata. Tem que ficar ligado aqui. Deixa eu ver onde tem cara agora. Nossa, mano. Tá que eu posso usar a habilidade do Trevor também, né? Onde é que ativa mesmo, mano? Nem lembro aqui. Eu não lembro onde é no PC. Ah, eu acho que eu lembro. É isso mesmo. Capsule. Ai. Acho que eu matei ele, não matei? Matei. Tem mais ninguém aqui não. Vamos lá. Tem mais um cara aqui. Eu tô ouvindo ele gritando, na verdade. Cadê? Talvez shotgun. Opa, cara. Já era. Agora não tem mais cara. Ele deve estar aí nesse outro lado, né? Vamos chegar. Vamos fazer isso aqui. Ali. Já que a gente tem, vamos gastar, né? Joga aqui mesmo, sua anta. Vamos chegar chegando. Matei ele, não foi? Eu acho que eu matei. Matei. Onde tem mais cara? Aqui eu não sei se vai ter. Deixa eu ver se vai ter aqui. Eu não tô ouvindo ninguém gritando. Acho que não. Vamos subir. Nossa, chega aqui em cima, tem um cara de shotgun. Quer ver? Tem não. Tem ninguém não. Ele deve estar lá no final, galera. Vamos descer lá então. Voltar pra lá. Vai, Trevor. Desce aí, querido. Fazer o quê? Tem que ser com o Trevor mesmo. Vamos com ele, é o que tem pra hoje. Vamos voltar lá. Ele deve estar. Falta algum carinha pra gente completar a missão. E com certeza ele tá de shot com esses miseráveis. Vamos ficar ligado aqui também, né? Ele deve estar ali em cima. Ó, eu tô ouvindo ele gritando já, ó. Ele tá lá embaixo mesmo. Vamos voltar lá. Onde essa zanta tá aqui, ó. Ó, ele tá aqui em cima, galera. Ele tá aqui em cima. Vamos subir. Vamos subir. É, mano, eu vou morrer, é? Ah, tá bom, Cláudia. Nossa, se eu morrer vai ser lindo, né? Ah, mano, falta tu, né? Ainda falta mais cara aqui em cima. Certeza. Tô ouvindo o cara falando aqui. Vamos aqui por trás. Onde foi isso? Gente! Eu não sei de onde eu levei tiro.
Morri. Vamos chegar aqui de novo, cara. De novo. Vamos lá tentar. Até agora não bugou, não. Mas pode bugar, né? Beleza, tô ouvindo um cara gritando aqui. Eu já eliminei o restante que a gente já fez, né? Opa! Eu te vi aí, cara. Tinha um cara morto ali que eu matei lá embaixo, tá? Quando eu subi. Quando a gente desceu ali. Olha os carinha, amiguinho ali. Vai aparecer não, mano? Vai aparecer não? Vai aparecer não, mano? Aparece! Isso, Priscila, joga embaixo mesmo, você é burra. Parabéns! Opa! Eu tô ouvindo os caras tirando. Não sei onde. Onde é que esse cara tá? Onde é que esse cara tá? Aqui já morreu. Aqui já morreu. Pera aí. Presta atenção aqui. Opa, eu tô prestando atenção no áudio, tá? Esse tá aí em cima, esse miserável. Ô, miserável, quem te ensinou? Deixa eu jogar um negocinho ali. Ah, acabou. Vamos. Não sei se. Vamos subir. Ele não tá aqui, não? Oxi! Cadê ele, mano? Isso aí mesmo, cara, que tu tá falando? Cadê tu? Seu otário. Tu tá onde, velho? Oxi, eu pensei que ele tava aqui em cima. Pelo som, eu achava que ele tava aqui, cara. Aqui não entra. Ele tá me chamando de imbecil, que deselegante. Que é isso? Ele tá lá embaixo, na verdade. Ele não tá aqui em cima. Como assim, cara? Eu não sei. Aqui não abre, não. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tô tentando localizar ele pelo áudio. Pelo barulho que ele tá fazendo. Ó. Olha aqui esse filho da mãe. Como assim? Não acertei tiro nele, não. Como assim? Cadê? Ainda tem mais muito. Tem muito cara aqui ainda, mano. Pelo barulho que eu tô ouvindo. Ele tá me chamando de imbecil ainda, cara. Que deselegância. Deixa eu encontrar esse cara, galera. Não é possível. Eu não sei onde ele tá. Olha onde esse trouxa tava. Um ano pra encontrar essa anta. Beleza, 100%. Né? Nunca saberemos o porquê. Mas eu fiz, cara, 100%. Essa aqui foi dificinho, galera. Essa daqui foi dificinho e bugou tudo e pra variar, né? Porque eu não sei o que é bugar as coisas. Então, foi mais difícil, sim, que as outras. Obviamente, não. Nível de dificuldade, ai meu Deus, eu nunca vou conseguir. Mas é dificinho, sim. Mais do que as outras, pelo menos. Mas enfim, tá aí então a invasão do navio cargueiro, né? Assim que fala. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou do vídeo, deixa aquela avaliação. E se inscreve aí no canal. Hoje vai sair vídeo ainda de GTA V mod. Sempre um mod de vídeo por dia, cara. E a gente se encontra então no próximo vídeo. Tchau! Até o próximo vídeo.